com isso aqui agora? Pode. Hoje aconteceu um negócio muito engraçado. O que aconteceu? Essa noite, né? Lógico, né? Ansioso do evento. Eu sonhei com esse rapaz. Confiança. Eu acordei comentando assim, pô, eu sonhei com o Joel essa noite, ele estava cantando, mas estava cantando uma música que não estava no script. Eram Bons Caminhos. Por que isso não aproveitou que estava junto para ensaiar, já que a gente não tem tempo? Aí essa figura me ligou de manhã, né, perguntando, né? Sabe o que vocês que eu vou cantar? Aí eu falei, Pro Monte e Reflexão. Pode mudar, não? É que me deu a vontade de cantar o Bons Caminhos. Aí acho que a gente combinou isso lá no carro. Tirar, eu não vou tirar nenhuma. É, então a gente, você se incomoda, você cantar mais um. Essa é um treininho, a área de Deus pra mim agora, seja o que Deus quiser, mas o Espírito ajuda muito. E aí eu vou aproveitar e contar pra você a história dessa música também. Porque já que eu sou eu sei bem onde eu fiz, de forma, e sempre inspirado, né? Sempre vem uma emoção grande. Tem uma vez que eu fui na Rádio Rio de Janeiro, eles me deixaram 10 minutos no estúdio, veio uma música. Essas coisas assim acontecem comigo. Mas essa eu não lembro. Eu não lembro nem a hora, nem o dia, nem como eu fiz essa música. Eu não lembrava mesmo. Você estava lá. Alguém queria que nós cantássemos, com certeza o compositor da música.
chão.